لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Estimados respeitosos irmãos, minhas irmãs, depois de efetuar o ihram, usar os dois panos, efetuar os dois rakaats e fazer a intenção, nós mencionamos que o mu'tamir, ou o Haji, neste caso a pessoa que intencionou fazer Umrah e Hajj, vai iniciar o Talbiyah. O que é Talbiyah? São aquelas preces que nós escutamos e que mexem com o nosso imã, nossa fé, onde todos os Hajis, numa única voz, vão recitando Labbaik, Allahumma Labbaik, Labbaik, La Sharika Laka Labbaik, Innal Hamda Wa Ni'mata Lak, Wal Mulk La Sharika Lak, que na verdade eu estou cá presente. Labbaik significa eu estou presente. Meu Senhor, aquele convite que Allah fez, e no Corão Allah subhanahu wa ta'ala diz que Allah falou com toda a humanidade. E Allah subhanahu wa ta'ala convidou toda a humanidade para adorar Allah subhanahu wa ta'ala. E quando Allah subhanahu wa ta'ala convidou toda a humanidade, Alastu bi rabbikum, não sou eu o vosso Senhor, não sou eu o vosso Deus. Todos responderam, Bala, por que não? Tu és o nosso Senhor. Então, depois nós estávamos em diferentes mundos. Uns estavam neste mundo, outros estavam no mundo Alam Arwah, ainda no mundo das almas. Ainda não eram seres humanos. Muitos de nós ainda não tínhamos nascido. Depois Allah subhanahu wa ta'ala fez-nos passar de várias fases. Agora fomos para a costela dos nossos dos pais, e de lá para as barrigas das nossas mães. Depois Allah fez-nos nascer, fez-nos crescer, e chegou o momento de Allah subhanahu wa ta'ala nos chamar para nós presenciarmos e de uma forma presencial responder aquele convite de Allah subhanahu wa ta'ala, Labbaik, oh Allah, eu cá estou. Aquele convite que tu fizeste, eu vim aqui atender o seu convite. Por isso, no início, nós dissemos, a peregrinação à casa de Allah, na verdade, é uma viagem que vai ao encontro de Allah subhanahu wa ta'ala. E o estado que Allah subhanahu wa ta'ala escolheu para todos é igual. Ali não há diferença de níveis, de graus, nem de cores, nem de tribos, nem de países, nem de línguas, todos iguais. O ihram, na verdade, simboliza a vida depois da nossa morte. Quando todos nós morremos, nós levamos um pano branco, todos temos igual. Aí não há níveis. No Hajj, a mesma coisa. No Ihram, a pessoa está lá em vários sítios. Está no Mina, está no Arafah, está no Muzdalifah. Eles são todos iguais. Todos. Você não nota quem é rico, quem é pobre, quem é ministro, quem é trabalhador. Quem... Todos somos iguais. E a única língua é o quê? Labbaik. Todos estamos a falar a mesma língua. Então a pessoa começa a fazer o Labbaik. E isto, respeitosos irmãos, inicia logo que a gente entra no ihram. Durante o ihram, nós mencionamos que a pessoa não pode tapar a sua cara, os homens não devem tapar a cara, cabeça, mas também algumas coisas que devemos de tomar nota. Uma das coisas importantes, Allah subhanahu wa ta'ala, quando nos convida para o hajj, e Allah ta'ala diz, hajj é obrigatório, Allah ta'ala diz, فَلَا رَفَثَ وَلَا فُسُوق. A pessoa deve abster de discussões. Para tal é importante a pessoa ir preparada, muita paciência com os agentes,
muita paciência com os hajjis, grupos de 50, 100 pessoas, muitas pessoas diferentes, muitas pessoas que é a primeira vez com quem estamos a viajar, é nas linhas aéreas, o serviço pode não ser de expectativa, estamos sim a gastar muitos valores, estamos sim a gastar o nosso tempo, deixamos muita coisa para trás, mas é importante nós contermos a nossa zanga. Nós estamos a ir para a casa de Allah subhanahu wa ta'ala, temos que ir com um coração grande, deixar tudo limpo para trás e irmos com muita paciência, encher o coração com sabr, com paciência. Os agentes podem nos fazer secar horas para ter o quarto e depois de ter o quarto não encontrar a casa de banho de acordo com o seu gosto ou não encontrar a cama confortável, mas tudo isso faz parte do sacrifício. E eu não defendo este ou aquele agente, eles na medida do possível devem proporcionar um bom hajj e facilitar para o hajj, mas isto tudo acontece nesta e em qualquer outra viagem. Então a pessoa ir com muito sabr. Das coisas proibidas no Ihram, coisas de cheiro, qualquer coisa, fragrância, o uso de perfume ou uso de medicamento ou de pomadas que possam ter fragrância. Assim também a pessoa não pode arrancar nenhum pelo. Se a pessoa passou a mão ou a mão tocou em algum sítio e caiu algum pelo, não há problemas, mas a pessoa não pode ele próprio arrancar qualquer pelo, seja de barba, seja da cabeça. E também a pessoa não pode arrancar as suas unhas. A pessoa entra num estado de amor perdido, onde ele não se importa com nada. Ele só está focado para uma única coisa. Então, também não podemos matar animais, a não ser que seja algum inseto prejudicial. Por exemplo, um escorpião está a caminhar para si, então você pode afastar, pode matar aquilo para não prejudicar. São coisas principais e básicas, conforme disse, não podemos também tapar os nossos pés durante o Ihram. Agora entramos no estado de Ihram e vamos efetuar o Umrah. Quando chegamos no Masjid al-Haram, esse Masjid que tem muitas recompensas, cada salat ali tem 100 mil vezes mais recompensa do que um salat feito fora desse Masjid. Então a pessoa quando chega lá e é a primeira vez que ele vê o Kaaba, a pessoa deve pedir dua. É um momento de aceitação de dua. E inicia o seu Umrah. O Umrah é feito composto por 7 voltas do Kaaba, portanto ele inicia no Hajar al-Aswad e vai fazendo pela direita 7 voltas. Uma volta termina no Hajar al-Aswad, segunda volta, terceira, quarta, quinta, assim sucessivamente, 7 voltas para o Tawaf. E este Tawaf é Tawaf do Umrah. Os homens devem, durante o Tawaf, descobrir o ombro direito, isto é, tirar o pano por baixo do ombro e colocar por cima do ombro esquerdo e fazer nas primeiras 3 voltas deste Tawaf, os homens vão fazer um movimento como se estivessem a correr. Não há espaço, há multidão, então as pessoas vão apenas fazer um movimento com os ombros e acessivamente vão fazer o Tawaf. Depois do Tawaf, faz-se 2 rakaats Nafil virado para o Kaaba. E depois, esses 2 rakaats são 2 rakaats do Tawaf, fazem parte do Tawaf. E depois dali vai-se para o Safa e Marwa. Safa e Marwa são corredores enormes. Tem vários embaixo, em cima, todos são em Safa e Marwa, onde a pessoa faz 7 voltas também. Então, uma volta é ir, segunda voltar. Terceira ir, quarta voltar, quinta ir, sexta voltar, sétima. São feitos entre 2 montanhas, de Safa e Marwa, 2 montes. Isto representa o sunnat da esposa de Ibrahim alaihi salatu wassalam, que Allah gostou tanto e incluiu neste ritual de Hajj. Depois de fazer Safa e Marwa, chegou o momento da pessoa cortar ou diminuir o seu cabelo. Preferência é rapar. Nabi sallallahu alaihi wassalam fez 3 duas para aquele que rapa e apenas 1 para aquele que diminui.
Então a preferência é rapar o cabelo para os homens e para as mulheres diminuir a quantidade de 2 dedos ou 3 dedos, não mais. Este é o Umrah e assim vamos para o Hajj. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم